dia, meus amigos do YouTube, beleza? Mais uma vez, Daniel Vilela, aqui da Hortobon, fornecedora de frutíferas aqui em Duque de Caxias, Rio de Janeiro, tá? Olha, antes de mais nada, não saia desse vídeo, não pule etapa. Eu quero bater um papo com você a respeito de uma tangerina aí, que eu venho gostando muito dela, tá? Vou apresentar a única variedade que eu tenho aqui dela, né? A única, a filha única. Nós vamos colher o fruto dela, você vai conhecer essa tangerina, tá? Porém, eu preciso dar aqui alguns anúncios rapidinho. Primeiro deles, ó, do dia 5 ao dia 11, não estaremos funcionando aqui na Hortobon, tá? Nós vamos estar fazendo uma viagem para Rio Grande do Norte, a qual eu vou visitar lugares que eu ainda não fui. Fiz uma viagem para lá 2 anos atrás e ficou aquele gostinho de quero mais, então eu estarei retornando lá, tá? Então, do dia 5 ao dia 11, a Hortobon vai estar fechada, não vou estar fazendo atendimento aqui. Então, meus clientes aí que são seguidores aí do canal, já fica ligado aí, tá? Qualquer coisa, pede antes disso. Vamos fechar aí. Tô fazendo várias promoções aqui. Pode ver que a Hortobon tá até um pouco vazia. Eu não tô comprando, fazendo tanto pedido, senão fica muita coisa pro rapaz que vai tomar conta molhar. Então, tô só mantendo aqui o estoque, tá? Mas, vamos lá. Faz seu orçamento aí, que eu tô até lá, tô eliminando muita coisa bacana aqui, tá? Ó, guabiroba, ainda tem guabiroba aqui, ó, guabiroba paulista. Pra mim, tá? Pra mim, é uma das melhores guabiroba, tá? Em segundo lugar aí tem a pamonha, né? A gigante. Tem muitas outras guabiroba, guabiroba do litoral. Mas 100% de falando aí que eu acho que essa aqui é a mais saborosa. Temos cambucá. Muita coisa. Vocês sabem que aqui na Hortobon temos muita variedade, ó. Ainda temos aqui, ó, saputi com fruto, ó. Olha aí que coisa linda. Olha a quantidade de florada, meus amigos, que ele está vindo, ó. Olha quanta florada. E tem mais fruto aí, tá? Tem frutos aqui, ó. Aqui, ó. Florada aqui, ó. Lá pra cima também. É uma frutífera de porte grande, tá? Olha o calibre dela aqui, ó. A DAP dela, né? Bem grossinho, ó. Eu tenho 1,80m, pra você ver, ó. Aí, tá passando aqui, ó, saputi, ó. Top demais, mais fruta aqui, ó. Tá vendo? A gente aqui tem muita variedade. Goiaba roxa. Aqui que lindo, ó. Flamboyant mirim, ó. Pequenininho, ó. Botando flor. Eu acho a flor... Tava carregadinha de flor. Eu acho a flor do flamboyant muito linda. Flamboyant mirim. Tá? Ó, pé de canela. Ó, temos Dove Alice doce. A Dove Alice doce, eu tava observando ela aqui. Não sei se eu vou achar rápido. Mas já tá voltando a produzir muito. Essas daqui tava... Já produziu muito. Ainda tenho 2 mudas aqui de Dove Alice 12, mas já tá voltando a produzir de novo. Aqui, ó, florzinha aqui vindo aqui, ó, na ponta do galho, ó. Tá vendo? Então, ó, daqui a pouco vai estar cheia de fruto aí. Mas vamos lá, porque eu quero falar com vocês um pouquinho. Ó, que pé de pinha lindo, ó. Já foi vendido, vai ser entregue. Eu tenho pinha desse porte aqui, tá? A pinha, pra quem não sabe, ela fica aí com os galhinhos secos. Alguns até secam mesmo, tá? Ela fica sem folha nenhuma. Daqui a pouco ela começa assim, ó, com uma brotação nova, ó. Aí na brotação nova, ó, ó o olhinho aqui, ó, tá vendo, ó? Ó o olhinho aqui, ó. Aí já começa a vir a florada, ó. Ó, já flores grandes, ó. Aqui, ó. Tá? Quando ela acorda, ela já começa a produzir, ó. Aqui, ó, já tá botando florzinha aqui, ó. Deixa eu ver se foca aqui, ó. Florzinha aqui, ó, numa brotação bem nova, ó. Então a pinha é assim mesmo, ó. Olha aqui, ó. Ó que lindo, ó. Tá vendo? Então, pinha, atemoia, graviola. Aqui, ó, cheio de flor aqui em cima, ó. Tá vendo, ó? Então, ó, ó que arvorezinha linda. Já pronta pra ir pro chão ou pra um vaso grande. E você ter bastante pinha aí, tá? Temos também biribá. Aqui é uma infinidade de frutífera, né? Olha a nossa mangobá aqui, ó. Vindo com muita floração, ó. Aqui, ó, floração, ó. Ó que linda. Aí já imagina você, os outros falam, ah, não consigo cultivar manga em vaso, porque não quer, ó. Olha aí, ó, que coisa linda, ó. Olha aí, num vaso, ó, de 80 litros. E ela tá aqui, ó. A quem eu quero falar, mencionar, ó, tangerina murcote. Tangerina murcote é uma das tangerinas que mais gosta de produzir, que mais gosta de carregar, que é, eu
Em particular, eu achei ela um pouco até mais saborosa do que a própria pocã, tá? É uma tangerina muito especial para mim. Eu vou tirar logo ela aqui, ó. Ó. Tirei ela, ó. Ainda tá meio verde, mas eu queria logo fazer esse vídeo, ó. É uma tangerina graúda, ó. Eu acredito que ela ainda cresça mais, né? A árvorezinha tá pequena, ó. Tá vendo, ó? A árvorezinha tá pequena. E é uma tangerina muito saborosa, muito bonita. Os galhos dela chegam a envergar de tanto fruto que dá, tá? Eu tô com uma lá plantada no sítio. Tem essa aqui que eu acabei de colher, ó. Pode ser sua, tá bom? Aqui a gente tá diminuindo um pouco as cítricas, porque a gente vai vir com mais cítrica aí. Essas daqui aproveita que tá na promoção, tá? É, olha lá, ó. Pode ver ali, ó. Uma lima da Pérsia. A lima da Pérsia já tá madurando ali, ó, no pé. Daqui a pouco também vamos colher, vou colher ela. A lima da Pérsia tem um poder medicinal muito bom, né? Uma vez eu chupei uma lima da Pérsia, duas, na verdade, na casa de um amigo. Menino, me deu um sono, me deu uma lombeira. Para quem tem pressão alta aí é bom, porque ela dá uma regularizada legal na pressão, hein? Minha pressão foi lá embaixo. Então, ó, gente, gostaria de estar falando aqui, apresentando para vocês a tangerina morcote, tá? É uma tangerina muito boa. Eu vou dar um pausa aqui, porque agora eu gravando com o celular, vou descascá-la, tá? Vou descascar ela e nós vamos provar ela aqui, tá? A cítrica, de modo geral, gosta muito de água, terrinha sempre bem adubada, tá? Muito sol, bastante sol. Quanto mais sol ela pegar. Nós passamos aí, aqui no Rio de Janeiro, por um período de seca de 25 dias. Ontem, graças a Deus, ao nosso bom Deus, choveu, tá? Fica aí minhas, né, as minhas orações pro pessoal aí do Rio Grande do Sul, lá pro pessoal do Sul que tá acontecendo essas coisas, né? Porto Alegre e por aí vai. Precisamos orar, gente. A ganância humana tá destruindo o planeta Terra. Aí eu vou tocar num assunto aqui que eu não sei se você vai concordar comigo, tá? Muitas pessoas falam: nossa, Deus tá pesando a mão por causa do show da Madonna. Gente, não cometa uma atrocidade dessa, não, pelo amor de Deus. Entendeu? Tem tanta coisa pra gente se preocupar nesse mundo, né? Eu lá quero ficar entrando em detalhes por causa de show da Madonna. Cada um que faz de si o que quer. Eu só sei de uma coisa: o inimigo não tem poder para nada. Entendeu? Aí a pessoa vem aqui no Brasil, faz um show, aí por causa disso Deus vai pesar a mão em um monte de gente morrendo, em um monte de gente de enchente aí. E aí, nossa, o pessoal, vocês me desculpem, tá? Mas muita gente aí falando besteira, tá? Deus não é assim, não, meus irmãos. Ele é fogo consumidor, ele é. Mas seria muita. Eu não quero entrar nos pormenores, não. Mas a gente tem que orar pelo aquele povo, tá? Porque ninguém gostaria de passar pelo que eles estão passando, tá? Mas eu dentro de mim, o Espírito Santo me testifica que não teve nada disso porque foi ganância, por causa de show da Madonna. Vamos falar da ganância humana que está destruindo aí o planeta Terra, né? As situações climáticas estão mudando tudo, as geleiras descongelando, tudo indo de mal a pior. E aí vocês vêm falar, tem pessoas que vêm falar de show da Madonna. Pelo amor de Deus, nosso Deus é muito superior a isso tudo, tá? Mas voltando aqui, vou descascar ela, ó. Vou descascá-la e já vamos provar. Aqui, ó. Tô com ela aqui, já descasquei, tá vendo, ó? Uma tangerina bem bonita, ó. Deixa eu focar aqui melhor na sombra, ó. Uma tangerina bem bonita, ó. Não solta tanto aquele espelhinho da casca. Vamos provar? Caldo pra caramba. Quase que eu me engasguei com tanto caldo. Muito boa, gente. Tá aí, ó. A gente só conhece mexerica rio. Aquela mexeriquinha do mato, né? Fedorenta. Tangerina pocã. Agora, alguns que estão conhecendo um pouco mais a Decopon, tá? A tangerina Decopon gigante. Tá muito boa, gente. Ó. Tô aqui degustando. Muito boa, tá? Docinha mesmo. E olha que ela não tem nem tanto nutriente assim da sacola. Mas tá docinha, tá boa, tá aprovada, como sempre. Eu plantei um pé lá. Se eu não vender esse daqui, tô com vontade de pegar ele pra mim. A tangerina morcote vale a pena você ter no seu quintal.
Outra coisa, tangerina montenegrine também vale a pena você ter no seu quintal, tá? Então eu vou, não vou encerrar aqui, vou encerrar ali. A gente vai falar rapidinho sobre outra frutífera aí, mas eu vou fazer um vídeo especial da outra frutífera, tá? Minha jabuticaba azul deu muita florada, pode ser que ela ainda me cause uma surpresa aqui, porque tem algumas florzinhas agarradas nela, mas eu acho que não vai vir fruto não. Acho que o fruto vai ficar para a próxima vez, para a próxima florada. Mas vamos ali falar de outra frutífera. Pronto, tô aqui, ó, diante dela. A minha majestosa aqui do quintal, ó. A minha fruta dos milagres. Gente, pense numa frutífera para produzir muito. Olha isso. Quando eu falo que eu tiro aqui na base que eu acho de mais de mil frutos nesse pezinho aqui de 20, mais de 22 anos de idade, alguns até duvidam, mas olha, é porque ela produz muito, gente. Aonde eu boto a mão aqui, ó, tu quer ver só uma ideia aqui, ó? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só nisso aqui, ó. Só nisso aqui, 10 frutos. Tu imagina ela aqui, olha só. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20. Não dá, gente, não dá pra contar. É muito, muito, muito top ela. Produz muito. Então a minha proposta é o seguinte. Eu tô precisando interagir mais com vocês, né? Eu tô precisando fazer mais vídeos explicando algumas coisas. Eu tenho recebido nesses dias muito zap, tá? De pessoas querendo saber mais sobre a fruta dos milagres, como cuidar. Então, eu vejo que ainda existe muita dúvida em relação a ela. Eu tenho muitas mudas aqui, ó. Então a minha vontade é de acordo aí com vocês. Vamos fazer uma coisa, eu preciso bater pelo menos mais de 50 comentários aqui. Que você bote pelo menos assim: eu quero, Daniel, eu quero. Eu quero o quê? Que você faça um vídeo, que eu vou fazer um vídeo explicando sobre a terra, como adubar, onde manter, tamanho de vaso ideal, tá? E aí nós vamos fazer um vídeo especial aí da fruta dos milagres, tá bom? Se bater aí mais de 50 comentários. Tá? Se passar de 100, melhor ainda. Eu vou fazer um vídeo aí, ó. Tem muitas aqui, ó. Tudo produtivo. Olha isso aqui que absurdo de florado, ó. Foram aqui, ó. Olha isso, quanta florada. Olha aqui. Ó. Tudo produzindo, ó. Tudo produzindo. Tudo frutífera top. Ó. Aí nós vamos fazer então um vídeo falando sobre ela, tá? Só põe assim, Daniel, eu quero. Daniel, faz o vídeo. Que aí eu já vou saber do que se trata, vou contar. Se passar de 50 comentários aí, a gente vai fazer um vídeo aí falando sobre a fruta dos milagres, adubação, como proceder com ela, primeiros cuidados, tá? Se é sol, se é meia sombra. Nós vamos falar, ó, jabuticaba sabará produzindo. Lembra do vídeo anterior aí? Eu trouxe 12. Só tenho essa. Só tenho essa. Olha que sabará de qualidade, ó. Olha que coisa linda, ó. Uma sabará produzindo, gente. Em vaso. Isso eu sabia que ia estourar. Eu sabia que ia vender rápido. Porque, gente, você ter uma sabará produzindo. Essa aqui já é a híbrida, tá? Essa aqui já é híbrida. Aquela ali é híbrida. Note que isso aqui era cheio de jabuticaba. Fora as outras grandonas que eu tenho pra lá. E o pessoal tá caindo pra dentro porque o preço tá muito top. Entre em contato comigo, Daniel. Quanto tá a sabará produzindo? Manda aí pra mim que eu vou querer. Só tenho essa. Provavelmente só depois da minha viagem em Natal que eu consigo mais, tá? Eu não vou pedir pra vir nada agora, não. Só depois de junho. Só depois do dia 11 de junho é que eu vou fazer pedido de mais. E isso se eu achar mais lá também, né? Porque isso aqui é raridade, tá, gente? Isso aqui é raridade. Hoje mesmo fui entregar uma pra Dona Fátima. Aí da Pavuna. Dona Fátima, fica meu agradecimento aqui. Meu muito obrigado, tá? Eu tenho muito a agradecer a todos os meus clientes. Em primeiro lugar, eu agradeço a Deus, que eu sei que é Deus que envia os meus clientes, tá? Através do YouTube, usa essa ferramenta, esse canal, para poder estar. A gente. Vocês veem o vídeo, pega confiança no que eu tô falando. Depois que compra, pega mais confiança ainda. E ainda a gente se torna amigo. Então, ó, Deus abençoe a todos aí, tá? Filha única, hein? Fala comigo,
pra gente poder estar levando aí pra sua casa, em nome de Jesus, tá bom? Um abraço, até lá, fui! Mas antes do dia 5, ainda eu vou fazer mais vídeos aí, tá bom? Até o próximo!